Era um zoadinho para o meu, era uma, era aí, pá. Mas eu não tenho memória, ah, é difícil, não tive. Ah, eu ainda não tive, eu não tive, eu não tive, eu não tive, eu não tive. Eu vou fazer o last time, seguro, não vou fazer o play, porque família, chegando a América Pai. Não vou fazer o play, seguro, after dinner, seguro, não é sair, meu baba. Cochinho, ah, eu vou fazer o time, meu filho, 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 meu. But last time we made decisions and creativity changes. I got a secret to know that. Rob Blunt, they made it to a kid. That's the Tron Sangamaras. Hi, what a joke! I'm the wrong one, that's the one I passed to our way. Every day writing. So, as I said, the type of story I'm looking at, if something